Na manhã desta terça-feira, Gabriel, houve essa ação realizada no complexo penitenciário aqui da capital Rio Branco. O mesmo complexo, ele comporta dois presídios, sendo o de segurança máxima Antônio Amaro Alves, quanto também o presídio mais conhecido Francisco de Oliveira Conde. As forças de segurança, eles realizaram, na realidade, uma espécie de inspeção na manhã desta terça-feira. Observe nessas imagens o trabalho realizado pelos policiais. Na realidade, foram diversas forças de segurança. Quando eu falo isso, eu me refiro a BOPE, Polícia Federal, a equipe do GEPOI e outros grupos especializados em segurança, como a Divisão de Operações com Cães, Grupo de Operações Especiais, o GEPOI, como eu mencionei, Divisão de Serviço, Operação Escolta e assim por diante. Você lembra, Gabriel, que na semana passada nós mostramos aqui no Gazeta Alerta uma operação que já havia acontecido, dessa vez contando até com o apoio do CIOPAE. Na realidade, esses policiais, eles se juntaram e fizeram a inspeção aos redores dos presídios para ver se não existia nada de suspeito, nenhuma questão, algo que colocasse em risco a segurança. Então houve toda essa inspeção. Agora, seguindo esse trabalho que já estava sendo realizado, todas essas pessoas, esses profissionais da segurança, então, eles fizeram essa inspeção no interior dos presídios, no interior também das celas, como você observa nessas imagens. O presidente interino do Instituto de Administração Penitenciária, o delegado Marcos Frank, falou a respeito dessa ação. Na data de hoje, damos continuidade às ações que vêm sendo desencadeadas por meio da Polícia Penal, juntamente com a integração ou cooperação das demais forças. Nós visamos com isso a apreensão de objetos que possam, que são um potencial risco para a convivência dos apenados, e nesse sentido dá uma maior sensação de segurança à instituição. Quem também deu detalhes sobre essa ação realizada na manhã de hoje foi o diretor operacional do Instituto de Administração Penitenciária, Tiênio Costa. Vejamos o que disse ele. Hoje a gente está fazendo as buscas internas no interior das celas, visando com isso a retirada de todo e qualquer material ilícito que possa ter, para evitar todo e qualquer situação que possa ser gerada através desses materiais. Faz parte da nossa rotina diária, o que tem sido feito é só uma intensificação nesses últimos dias. Conforme as informações de inteligência, a gente vai mais diretamente em alguns pontos específicos e também com a identificação de alguns líderes de organização criminosa, estaremos fazendo a transferência para o presídio de segurança máxima. Bom, e foi o que destacou Tiênio Costa, diretor operacional do IAPEN. É importante a gente relembrar, Gabriel, que tudo isso é fruto também de uma reunião que aconteceu neste final de semana entre o governador do estado, Gladson Cameli, com o presidente interino do IAPEN, Marcos Frank. Eles fizeram uma reunião de alinhamento para que tudo pudesse ali ser colocado na régua novamente, vamos dizer assim, e essas operações pudessem continuar a serem realizadas. A expectativa, Gabriel, é que nos próximos dias outras ações aconteçam, uma ação parecida como essa. Nós não temos a informação ainda, mais ou menos para qual lado ela seria voltada, afinal nós já mostramos essas duas situações relacionadas à inspeção de exterior e interior, mas a expectativa é que nas próximas semanas outras ações das forças de segurança nos complexos penitenciários ocorram. Com imagens de Maite Oliveira, eu retorno com você, Gabriel.